your flags up in the sky. Tenemos testimonios, ¿eh? De la gente, del brasilero. Ah, sí, bueno. A ver qué opina, listo, qué va a pasar, dale. Cuáles son los candidatos de esta Copa del Mundo para el brasilero. A ver. ¿Qué usted acha que puede ganar la Copa del Mundo? Alemania. ¿Brasil, no? ¿Brasil? ¿Con este team, no? Obrigado. A preferencia es Brasil, claro, ¿no? Y después, al final, ¿con? Brasil y Argentina. ¿El mejor jugador de la Copa? Neymar. Alemania. ¿Y al final, ¿con? Final com o Brasil. E, Brasil não? Brasil não. Qual o melhor jogador da Copa? Eu acho que o Messi. O Messi? É. Argentina? É. Como? Argentina na Copa como? Não, a Argentina não vai na final. Não vai na final, né? É, mas o Messi terço, acho que é o melhor jogador. Terço, quarto? Eu acho que terceiro. Acho que o Brasil vai ganhar, já foi comprado. A final de Brasil com que time? Argentina, Alemanha, Espanha? Ah, eu acho que vai dar Brasil e Alemanha. O melhor jogador? Melhor jogador? Para mim é o Neymar. E depois? Balão de... Cristiano Ronaldo. E depois? Depois o... Balotelli. Messi, não? Messi. Messi, sim. Obrigado. A Espanha. E por quê? Porque é a melhor. A melhor do mundo. Atualmente. E eu me gosto muito. Se meus abuelos são de Espanha, são de Madrid, então eu me gosto muito. Tá bem. Você é Belo Horizontino? Sim. E a final com o Brasil? Sim, sim, a Espanha é Brasil. E que você acha que pode ser o melhor jogador da Copa? Cristiano Ronaldo. Acredito que a final poderá ser Brasil, Espanha ou Brasil, Argentina. Tá bem. Também, um dos dois. E quem ganha a Copa? Acredito que, se jogar em casa, o Brasil esteja favorito. E que você acredita que pode ser o melhor jogador da Copa? Messi. O Messi? E por quê? Porque ele já se mostrou bem maduro, já foi contemplado como o melhor do mundo várias vezes e deve mostrar essa capacidade na Copa.